A Infovia nasceu em 2004 com o objetivo inicial de conectar os órgãos com a rede com maior confiabilidade e gerida por um órgão público que goza de confiança por todos os nossos clientes, né? Então, quando o SERPRO pilota uma rede dessa natureza, existe garantia de segurança, de estabilidade, de redundância, e todos esses benefícios a gente consegue entregar para esses órgãos, né? Lá, de 2004 para cá, o mundo acaba evoluindo muito e a Infovia acaba ganhando novas características, uma importância adicional e novos serviços que conseguem rodar por ela. Nesse período, ela começou, imagino, por algum atendimento específico, que ela veio crescendo. O que que a gente pode falar do tamanho dessa Infovia que existe hoje? Qual é, Legal. o que é essa rede hoje gerida pelo CERN? Muito bem. É uma rede que atende hoje mais de 80 órgãos em Brasília, e ela tem mais de 150 quilômetros de fibra ótica para que cheguem todos esses órgãos, né? Como vocação original do SERPRO, ela começa atendendo a Receita Federal Brasileira, mas a cada serviço que a gente vende, a cada novo cliente que a gente tem, ela ganha uma perna, ela ganha um pedaço adicional e conecta outros órgãos, vão fazendo parte dessa mesma rede fechada e de confiança que a gente consegue operar. E eu me lembro que essa questão da Infovia, a gente sabe que 20 anos ela começou aqui em Brasília, mas hoje essa é uma operação que está além de Brasília. Você pode falar um pouquinho disso? O que exatamente nós estamos falando quando a gente pensa em que tipo de, por um lado, que tipo de órgãos ela atende, o que que exatamente ela faz e para onde ela já está alcançando? Então, a Infovia começou aqui em Brasília, onde ela já expandiu. Então, hoje nós temos em Cuiabá, temos em Natal, Porto Alegre, Salvador, e como nossa rede metropolitana, né? E ela tem o mesmo objetivo que em Brasília, atender os órgãos e conectá-los. É uma solução de conectividade muito segura que o SERP provê para os órgãos, e a ideia é que ela possa sim evoluir sempre, né? A Infovia, ela vem para trazer a segurança literalmente para o poder executivo, legislativo e o judiciário, entre outros clientes que nós podemos ter também dentro da Infovia. E nós temos a PGFN, temos a ABIN, nós conseguimos conectá-los. Então, nós temos diversos outros clientes que estão sendo conectados por ela. E com isso, nós ajudamos também os órgãos em momentos muito, muito críticos que ocorreram. Então, na época de eleições, a Infovia foi uma grande parceira, foi a conexão utilizada, Bolsa Família também. E na questão de nuvem, hoje, né, na nuvem soberana, a Infovia está sendo também uma grande aliada estrategicamente para a conectividade. Ou seja, a Infovia, a gente começou a atender o executivo, mas você mencionou que também tem legislativo e judiciário, é isso Sim, mesmo? exato. É uma coisa dos. Na verdade, é uma rede que está na capital e, portanto, tem condições de atender todos os órgãos que estão por aqui. E aqui você mencionou outras capitais estaduais, onde essas já são redes metropolitanas, é isso? Exato. É que o nome Infovia ele fica em Brasília, né, junto com o SGD MGI, e nos demais estados nós chamamos de redes metropolitanas.